paguem 300 euros para o caminho. É que o primeiro tem que ser dinheiro.
Costa. Não foi para ti. Eu até podia dizer. Tudo assim. Olha, olha. Não, daqui a um tá já comprado. Não, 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 não
Tem que ser aqui no centro, no parque de variantes, que é onde se vê, não tem que ser. Mas eu estou até aqui, mas posso mandar para o colo, imagina. Ele é de lá de variantes, que é onde se vê. Não, não, não. Você deve ter que ser aqui. Eu tenho que ser daquela coisa. Podia ser de Gaia. Vocês? Tem que ir mais.